Da live, gente, da live, agora que eu vivo com essa mana linda. Sabe o que eu vou fazer? Acho que eu vou virar o celular, que daí a gente fica olhando ver se tá tudo bem. Vai participar, Sarinha? Gente, estamos aqui ao vivo e a cores com a Jennifer. Prazer. A nossa doutora em ginecologia natural. Olá, todo mundo. Ela fala baixinho, né? Eu falei para ela falar um pouquinho mais alto, mesmo porque nessa rua passa carro, né? Nós estamos visitando uma amiga nossa, a Jaqueline e a Esther. Sim. Que inclusive também é sua paciente, né? Sim, eu atendi as duas e foi muito lindo, porque eu também recebi muito, né? É. A sabedoria delas. Eu falo que sempre é uma troca, né? A gente vai aprendendo com o outro, a gente entrega e dá e recebe, uhum, né? E nós viemos aqui almoçar com elas hoje, em Garopaba. Fica longe de Camboriú, 2 horas e meia de Camboriú. Sim. É uma viagem. Mas valeu a pena, porque assim eu conheci a Jennifer pessoalmente, o irmão dela, o Lucas, que vocês vão ver no vídeo. Ele toca, como é que chama? Já esqueci o nome. DJ Eridu. DJ Eridu. Instrumento aborígene australiano. Maravilhoso. Eu nunca tinha visto, fiquei encantada. Uhum. Senti aquilo no meu coração. Parecia que era o meu coração que estava fazendo aquele som, sabe? O som vinha da... é uma voz do coração. Exatamente. É uma das coisas desse instrumento do didgeridoo, esse instrumento aborígene, é o instrumento do coração, né? Ele ativa o nosso sentimento para conectar com algo maior, seja com a fé, com a espiritualidade. E na última entrevista que a gente fez, teve muita gente que pediu para ela falar um pouquinho sobre as fases da lua para gente, para nós mulheres, né, corpo? Sim. Eu também estou super curiosa para saber, mesmo porque mesmo quem não menstrua mais também tem a ver, né? Exatamente. Por exemplo, quando a gente está menstruada, no sagrado feminino e na ginecologia natural, a gente estuda que tem a lua interna, que é a lua que a gente está menstruando, e tem a lua que está no céu. Então, mulheres que já estão na menopausa, que eu falo que é a fase da sabedoria, é a melhor pausa que eu digo. É a melhor pausa, não é menos. Não. É melhor. Porque as sociedades antigas viam isso quando a mulher chegava na menopausa, é o ápice da sabedoria, né? Uhum. Quando ela tá mais sábia, que ela tem todo o conhecimento de uma vida toda. Porque eu falo, tem o conhecimento, que é aquilo que a gente aprende, e tem a sabedoria, que é aquilo que a gente é e o que a gente vive, né? Então, é bem isso, assim. Por exemplo, começando a falar das fases da lua, assim, que tá no céu, as externas. Hoje, ontem, na verdade, a gente está na lua crescente. Crescente. Aí, se você for ver como que tá a crescente, é como se fosse o tronco. É a fase da menina, que é a fase que a gente está mais para fora, que a gente gosta de dançar, de brincar, que a gente está mais extrovertido. Então, a gente está crescendo. Tudo que vai crescer, assim. Então, quando a mulher está nessa fase, a gente vai ver que a gente está com mais energia vital para brincar, para dançar, para socializar e conversar mais, está para fora. E por isso que a gente fala que é a fase da donzela, porque se você for ver uma menina, uma adolescente, ela gosta de cantar, brincar, dançar, ir para o mundo, né? Está para fora, está crescendo. Por isso que você começa o tratamento na lua crescente? Também. Depende da fase da menstruação da mulher. Ah. E aí, se uma mulher que eu atendo está na menopausa, eu não tenho ciclo menstrual, ou eu vou pegar a lua nova ou a lua cheia. Entendi. Depende do tratamento. Porque lá no ciclo das sementes, que são sementes que regulam os hormônios, que eu falei na última live, tem a semente de abóbora e a semente de linhaça. Elas equilibram o nosso estrogênio. Então, na lua nova, que é a fase que a gente está mais para dentro, introspectiva, que eles dizem que é a fase do anciã, é quando a gente começa esse tratamento, para equilibrar, porque o estrogênio é aquele hormônio que deixa a gente com a pele bonita, que a gente se sente mais sensual, mais bela, e como a gente está muito para dentro, ele traz essa força. Então, é bem isso, e na lua cheia é o contrário, é a nossa progesterona, que é aquele hormônio que tipo, a gente já quer se acolher, vai mais para o yin, que é introspecção, silêncio, repouso, descanso. E aí a gente entra com a semente de girassol e gergelim para equilibrar esse hormônio. Mas então, daí na lua crescente é isso, essa menina que gosta de brincar, de trazer seus frutos para o mundo. Da lua crescente, a gente já vai passar para a lua cheia, que é a fase da mãe.
a mãe de si mesma. Então, nessa fase, a gente está muito colocando nossas flores para o mundo, assim. É os frutos, são as flores, os frutos e os projetos. Além de parir um filho, a mãe, que é o período ovulatório, né, que a gente está muito fértil e muito belo, muito sensual, a gente pode parir projetos também. Isso na Então, lua cheia. na lua cheia. Então, você vai ver que tinha vários rituais, assim, de tipo, o que que eu quero manifestar para o mundo? Rituais, assim, de jogar flores no mar, de fazer uma fogueira e dançar, para você sentir seu potencial de manifestação que eu quero criar no mundo. Seja um projeto, um novo emprego, um novo relacionamento, coisas assim. Então, a gente está muito fértil. Onde que a gente põe a mão frutifica, assim, sabe? Então, a mãe é isso, assim, além de ser mãe de si mesma. Eu percebo também que os bichos, e eu acredito que as pessoas também, as mulheres, elas sempre parem na época, na lua cheia. A É a maioria. força. Isso. A virada de lua, assim, ela mexe muito, porque, por exemplo, o nosso corpo, principalmente o corpo feminino, geralmente o corpo masculino é 70, 75% água, o feminino já é mais de 80%. Ah, nós temos mais? Mas a gente menstrua, tem mais sangue, a gente é mais fluida, né? O feminino é isso. Então, se você for ver aqui onde que eu moro, Garopaba, conversando com os pescadores, assim, a lua influencia nas marés, nas colheitas, nas árvores, na seiva. Então, se ela mexe com a água desses elementos, desses seres, imagina com nós, que somos Com a gente. 80% água, né? Então, na lua cheia é bem isso. As marés ficam mais altas, mais abundantes. Quando a gente está ovulando, a gente tem mais muco cervical, então a gente fica mais molhadinha, mais, tipo assim, eu quero colocar parir para o mundo mesmo. Então a gente fica fértil, ovula. Então você vai Fica ver no que cio. no cio, exatamente. E aí, por isso que eu falo que a gente tem que respeitar nossos ciclos. Nem sempre a gente vai estar querendo ir para fora e tal, parindo projetos para o mundo. Porque o feminino, ele é introspectivo, é a intuição, é para dentro. Então, daí da lua cheia, a gente já começa a entrar na TPM, que é o tempo para mim. No Sagrado Feminino, estudamos que a lua minguante, que é esse ciclo que a gente começa a voltar lá para a raiz, é quando a gente visita as nossas sombras. O que que seria isso? Sombras psicológicas. Então, por exemplo, eu tive um mês que eu não respeitei meus limites internos, que a minha intuição me pediu para descansar, mas eu quis ficar muito produtiva, fazer o que eu não precisava fazer, não me permitir descansar, repousar e parar para vir a intuição. Daí vem aqueles processos de raiva, o que eu senti no meu ciclo inteiro. Então, eu não prestei atenção que tinha uma raiva ali, de não estar respeitando meu limite, não parar. E aí, na TPM, vem aquilo que a gente estava reprimido, assim. E é a fase da feiticeira que eu falo que é a melhor fase do ciclo para mim, assim. Porque você vai olhar suas sombras e as luzes que você não se permitiu manifestar. Porque às vezes a gente faz muito para o outro e não faz o que a nossa intuição pede para que a gente faça, para transbordar e não dar aquilo que a gente às vezes não está dando para a gente mesmo, né? Daí na lua, na TPM, que é o ciclo que eu até tô agora, é tipo assim, a gente vai fazer um mapeamento de todo mês. Como que foi? Desde a minha última menstruação até agora. Eu me permiti descansar? Eu tive uma inspiração de trazer isso da mãe e eu fiz, eu manifestei para o mundo ou não? É bem Então, a isso. gente tem que, né, ou seja, em 30 dias, a gente passa por todas essas fases igual à lua. Exatamente. E a gente tem que se estudar nesse momento. Exatamente. Observar como que estão tá nossos pensamentos, nossos sentimentos, o nosso corpo. Ele está mais ativo, mais cansadinho, ele está pedindo descanso ou ele está pedindo para que a gente vá para fora e socialize, esteja com pessoas? E aí, a TPM, eu falo que é um acerto de contas com a nossa consciência. A consciência espiritual, que é a nossa intuição. Então, se eu deixei de manifestar ou deixei de descansar, a TPM vai vir te mostrando muito isso. Principalmente nas emoções. Então, tipo assim, se eu senti uma raiva, uma tristeza durante meu mês e não parei para sentir isso, ela vai vir trazendo muito isso. E depois dessa TPM que a gente olhou para essas sombras e se acolheu e observou, a gente vai para a caverna, que é a fase do anciã, que é o momento da sabedoria, que é a lua nova. E aí é o momento da intuição profunda, assim. É aquele momento é a menstruação, né? Simbolizado pela menstruação. E é bem isso, a gente vai para uma caverna quentinha, acolhedora, um colo de mãe, e fica ali repousando, descansando, fica mais no escuro, Por mais para isso que o dentro. céu é tão escuro à noite, porque não, ela não tá lá, né?
Exatamente. Ou seja, ela está lá, mas ela está repousando, quietinha, na escuridão, sem brilho. Nas sociedades antigas, na lua nova, como as mulheres ficavam muito juntas, elas menstruavam na lua nova. Sim. E elas ficavam 7 dias em retiro e aquilo era sagrado para o povo. Todo mundo levava os alimentos e deixava elas dentro da tenda respeitava. Vermelha. A tenda vermelha. A tenda vermelha. Porque naquele momento, o que, que elas faziam lá dentro? Elas menstruavam juntas, elas contaram a história do povo, elas intuíam o que, que era para plantar no próximo ciclo. Porque como na lua nova a gente se permite descansar e repousar, vem muita intuição da terra conversando com a gente. Então, ah, vamos plantar milho, vamos plantar feijão nesse próximo ciclo, porque a terra está pedindo isso. Então eles reconheciam a sacralidade disso. Isso há quanto tempo atrás? Ah, depende de cada sociedade, né? Tem a cultura egípcia, celta, tem o Mediterrâneo também, mas varia de 3 mil anos, 5 então, mil anos. Então, depois disso que as mulheres começaram a ser queimadas? Exatamente. E as mulheres... Por causa do poder dela, na verdade. Intuitivo. Foi quando começou a sociedade mais patriarcal, que eles viam o conhecimento que as primeiras médicas da sociedade eram as parteiras, as raizeiras, as benzedeiras. Porque elas observavam a natureza, viam a propriedade das plantas e elas conseguiam curar com isso. E aí quando começou o conhecimento e a medicina, eles queriam apropriar desse conhecimento e que fossem deles e não da mulher. E quando aparecia uma mulher que tinha o poder de cura com as ervas, tinha intuição e ela conseguia curar as pessoas, eles perdiam dinheiro e clientes. Eles queriam fazer porque sozinhos. Porque as mulheres não cobravam. É, ou senão era troca, né? Era troca. Por exemplo, eu preciso de umas frutas, eu te curo, eu te passo as receitas. Não que a gente cura, né? A gente ajuda a pessoa a se curar. Mas elas tinham essa sabedoria, compartilhavam, e aí eles não queriam que elas fizessem isso, porque eles perdiam muito, né? Queria que as pessoas ficassem reféns do conhecimento que eles tinham, só eles. Entende? E aí começaram a queimar. Exatamente. Falar que era bruxa e que fazia mal. Bruxa nada mais é de uma mulher que tem a sabedoria da cura com as plantas, conexão com a terra, com a sua intuição, com os animais. Ela não se vê separada da natureza, né? E foi deturpado esse nome bruxa como se fosse alguém que faz ritual para matar alguém, e não é. Se for ver, as bruxas verdadeiras são as que ajudam a curar as pessoas, uhum, né? Você se considera bruxa? Com certeza. É? Herbeira, raizeira. Eu sou filha de... Até foi legal que esse dia 2 de fevereiro teve uma cerimônia de mulheres aqui na praia. Que a gente fez uma fogueira pra Iemanjá, assim. E a gente ficou, tomou banho de mar juntas. E eu recebi a mulher que foi me entregar. A gente tava consagrando a medicina do cacau, que é uma medicina feminina, né? É o fruto do cacau que a gente faz, só isso. Não tem expansão de consciência, assim, a gente dança, a gente comemora a vida, né? E aí, na hora de entregar, a mulher, ela é uma parteira bem antiga aqui da cidade, e ela falou assim que eu tinha mão de parteira, que ela viu eu fazendo muitos partos no futuro. Eu acho que eu tenho muito para estudar e me integrar primeiro, né? E aí eu fui conversar isso com a minha mãe, e minha mãe falou que o pai dela, ela tem 17 irmãos, minha mãe. O pai dela fez 17 partos. E os pais da mãe dela, eles eram parteiros lá na roça, de toda a comunidade. Então tá no sangue. Tá no sangue. Ah, e já tá dentro da sua profissão, ginecologista, agora obstetra também. É, ajudar as pessoas. É, hoje é chamado de... Como é que tem o nome, né? As pessoas que fazem parto em casa, natural? É, o movimento do parto natural mesmo. Não, mas as pessoas que fazem isso têm um nome. Doula? Doula, sim. Isso. A doula é aquela que acompanha a mulher durante toda a gestação, né? Ah, e ela não faz o parto. Tem doulas que são parteiras, mas a doula é aquela que cuida da mãe. Eu acho que é muito lindo isso também, porque às vezes a gente foca muito só na criança, que precisa também, que é um ser de luz que está vindo para a Terra, mas fazer um acompanhamento de exercícios físicos e pélvicos para ter uma dilatação melhor na hora do parto e a mulher não sofrer, as plantas certas para aquela mulher que agora, na gestação, a mulher está mais sensível, né? Não é qualquer planta, qualquer óleo essencial que ela pode usar. Então, acho que é bem isso, assim. Daí a gente vai acompanhando todo o ciclo, como que ela se sente, como que o corpo dela traz as respostas pra gente, como tá sendo, assim. E agora, você tem mais alguma coisa pra falar das luas? Eu acho que é isso. E daí, isso é na lua que tá no céu. E a mulher que menstruou, por exemplo, tem a lua crescente no céu e eu tô na lua nova. É o movimento do seu corpo trazer que você precisa se recolher,
para manifestar. Então tem muito isso, assim. Era essa a pergunta que eu ia fazer. Você tem alguma dica sobre o que a gente fazer, como a gente agir em cada fase da lua? Olha, eu tenho dicas, mas eu falo que é muito legal a mulher ouvir a intuição, porque o corpo fala o que precisa. Por exemplo, eu já me peguei várias luas crescentes, que eu tava menstruando na lua crescente, como nesse caso, que eu tô sentindo que eu tô mais introspectiva. Então, eu acho que ouvir o que o seu corpo tá trazendo. Ele quer socializar, ele quer descansar, ele tá precisando trazer a intuição. Então, por exemplo, se ele precisa de descanso e repouso, faz um escaldapés que te conecta com o feminino. Ou senão, eu quero ir pro mundo, quero fazer alguns chás ou alguns banhos de corpo, tipo banho de rosas vermelhas, que te traz esse movimento do fogo interno de ir pro mundo, de trazer essa leveza, alegria pra vida, sabe? Ai, que interessante. Então, de uma maneira geral, assim, não dá para classificar cada tipo de lua, porque cada mulher é de um jeito. Exatamente. Tem, igual, as mulheres que não menstruam, elas seguem a lua do céu. E aí vem isso. Lua crescente é a extroversão, poder de ação, quando ela tá com a energia vital mais forte para fora, né? De brincar, de divertir, de conversar, comunicar. A lua cheia, quando ela precisa parir um projeto, uma nova ideia, ou gestar, ou cuidar dela, das plantas, de alguém. Na lua minguante é para ela fazer um mapeamento para dentro, como que foi o último mês, o acerto de contas com a própria intuição e consciência. E a lua nova é o momento de descansar. Muitas mulheres, isso no geral, elas se sentem mais cansadas na lua nova. É como se a lua te influenciasse. E a última coisa que eu senti de falar das luas é: nosso corpo, ele é conectado com o círculo circadiano. Então, a gente acorda com o sol, a gente dorme com a lua, evitar muitas luzes, né, à noite. Dormir mais cedo e acordar mais cedo. Exatamente. Porque, por exemplo, a gente, para liberar melatonina e ter uma qualidade de sono e regular nossos hormônios, a gente precisa se conectar quando o dia está escurecendo, a gente repousar, e quando ele está clareando, a gente acordar com ele. A gente desregula muito isso, desregula toda a parte hormonal. E se uma mulher não tá com os hormônios regulados, ela não ovula. E se ela não ovula, ela não cria nada, porque ela não tá conectada com a intuição. Acho que é bem isso, assim. E mesmo da menopausa, na melhor pausa, Exatamente, porque porque influencia. na melhor pausa ela não ovula. Não ovula, mas ela tá criativa também. Na lua cheia, ela para muitos projetos, muitas ideias, muitas intuições também, né? Principalmente, é muito mais potencializado na menopausa que uma mulher que está ovulando, porque imagina, na lua cheia ela vai criar muitas coisas, assim, e ela vai ajudar as pessoas. Como ela já passou por tudo isso, ela vai ajudar as pessoas a parirem projetos, ideias, assim. Tem mais sabedoria. É, se for ver, antigamente as pessoas iam nessas anciãs para falar, olha, para usar a intuição dela também junto com a dela para intuir o que que eu preciso fazer, o que que eu sinto. E vendo as mulheres hoje do jeito que tá, Jenny, principalmente as mulheres que sofrem abuso, tanto psicológico como físico, as mulheres que têm medo, que não têm coragem, e qual o conselho, a dica que você daria para elas? Tipo, eu falo assim, está com medo, vai com medo mesmo. Eu simplifico as coisas. Sim. Mas eu percebo que a mulherada fala muito da inspiração que a gente causa, do como a gente mudou a vida delas. Então, o que que você falaria para elas? Principalmente, eu sinto que a gente abafou muito a nossa mulher selvagem. A mulher selvagem é aquela que tem o faro do instinto. Então, eu chego no ambiente, o faro que eu falo é o instinto da intuição. Eu chego no ambiente, eu sei quem que tá com uma boa intenção no meu redor. Só que se a gente está desconectada e tá iludida mesmo com coisas da vida, só no processo mental, que é o masculino, né, que é o yang excessivo, que ele é importante para a gente poder agir, ter entendimento, inteligência para agir, mas a gente está conectado com a nossa intuição. Então, eu tô com uma pessoa, a mulher, ela sabe tudo, a intenção da pessoa, do lugar que ela tá. Então, no xamanismo, a gente estuda muito isso da nossa alma selvagem. Por exemplo, antigamente as pessoas iam caçar, elas sentiam o faro, se tinha outro ser ali, a intuição, o campo delas, o corpo delas mostrava se conectar com o corpo, se conectar com a intuição. Você entra no ambiente, você sabe quem que é de verdade, ou você sabe as verdadeiras intenções, se é pra eu estar ali ou não.
Então, é se Ou seja, conectar de toda novo. mulher ela tem esse poder dentro de si. Exatamente. E o que faz com que, o que que fez com que esse poder apagasse, com que esquecessem disso tudo? É a competição, ir muito para fora e pouco para dentro, o sistema como está, a sobrevivência. Porque, por exemplo, no momento da menstruação, as mulheres descansavam para intuir. Elas estavam mais conectadas, Dançavam. dançavam, estavam mais na natureza, faziam seus pequenos rituais de acender uma fogueira e ficar olhando para o fogo, silenciar a mente para intuir. Hoje não, é trabalho incessante, final de Não semana é para um minuto. festa e não para para intuir. E aí a gente vai ficando cada vez mais masculino e mais rígido, assim. A intuição estava ali para te proteger, mas como a gente quer se igualar aos homens, a sociedade faz que a gente faça assim. Porque, por exemplo, se eu não trabalho, eu não tenho alimento. Se eu não trabalho, eu não pago aluguel. Então, infelizmente, é uma sabotagem de um sistema patriarcal para que a gente não consiga parar para contemplar. Então, eu falo, tipo Ou assim. seja, eles ainda de uma maneira diferente, eles ainda continuam querendo nos matar. Exatamente. Igual eu falo, hoje as pessoas não te jogam na fogueira, mas elas manipulam sua reputação. Então, elas falam mal, elas te julgam, te condenam, porque é a forma delas te jogarem na fogueira hoje. Hoje é a imagem, é aquele cancelamento que eles dizem, né? Não pode falar isso é perigoso. As pessoas não vão gostar de ouvir isso, vai bater na sombra psicológica delas. Mas é a verdade, né? A verdade, ela toca, porque a verdade você consegue notar em qualquer lugar, né? Você sente, se eu falo isso, e você sente no seu corpo, no seu dia a dia, que você precisava descansar, precisava parar para olhar para dentro, para estar numa natureza que não é separada, tudo é natureza, mas ir para um lugar que é a natureza em abundância e você não faz, você vai se sentindo cada vez mais rígido. Aí vem endometriose, aí vem os miomas, aí vem a candidíase, que é quando você não respeita seus limites internos nem externos. Então eu falo que a doença do século do feminino que está muito forte agora é a endometriose, Endometriose. que é a negação do feminino, não se permite descansar, repousar, E a ser competição. a competição. Porque se você nega o feminismo, automaticamente você está querendo ser, se igualar aos homens. Exatamente. E uma coisa não tem nada a ver com a outra. A gente pode sim ser igual e continuar sendo mulher, né, corpo? Na nossa essência. Na nossa A gente essência. pode, a gente precisa do masculino. Eu vejo muitas mulheres que negam o masculino e condenam ele. Não, ele é sagrado, tudo é sagrado. A gente precisa do nosso masculino interno para agir, para ter inteligência, para poder de ação, de manifestação. Mas a gente só consegue manifestar se a gente já intuiu, já integrou, já sabe qual que é o caminho. Agora, se a gente só sai fazendo, a gente se atropela e se perde. Agora, você como minha médica, Ah. é, amiga, né, agora e seguidora também, você me conhece um Sim, pouco. Você acha que eu sou mais masculina ou feminina? hoje, no momento luz, hoje eu vejo que você está indo muito para o seu feminino. Mas, por exemplo, todas nós temos o masculino e o feminino, né? Sim, Então, tipo sim. assim, uma mulher, um feminino, eu vejo, você traz muitos conselhos, muita energia de mãe, você acolhe as pessoas, você gosta de cozinhar, de trazer para o seu leito, acolher, dar colo, isso é o feminino. Mas também o poder de ação, de sempre estar fazendo na correria, na mente, é o masculino. Então a gente usar isso em equilíbrio. Então, se eu vejo que eu estou fazendo muito, para, agora é um momento só meu. Eu vou lá para a natureza, igual você faz, vou fazer meu escaldapés, vou fazer meu chá, meu banho de assento. Então é só equilibrar isso, sabe? Quando eu vejo que eu estou muito cansada, estou fazendo demais, estou muito na mente, faço um escaldapés, vou para uma cachoeira, sabe? Estou muito Pisa na prazer, terra. pisando na terra. Eu também tenho muito isso. Às vezes eu vejo que eu passo horas trabalhando porque eu amo o que eu faço. Só que eu fiquei muito no mental e meu corpo tá falando, descansa, se recolhe. É, eu E sinto quando eu isso. fico um dia Talvez por inteiro, isso que eu tenha feito essa viagem. precisa, né? A gente É. precisa receber também, né? Pra Sim, poder sim. transbordar. Então é bem isso, assim. Acho que é isso. É. Ai, gente, que emoção que eu tá aqui, poder estar tá aqui junto com ela, ouvindo a voz dela, sentindo ela, olhando nos olhos. Está muito lindo, corpo. Linda, obrigada por Ai, tanto. agradecida por esse encontro, por ter deixado de fazer suas coisas para estar tá aqui com a A melhor gente. coisa que eu poderia fazer é família, né? É família, é isso. Então é isso, gente. Para quem queria saber um pouco mais sobre as fases da Lua, eu acho que ficou bem explicadinho, pelo menos. E agora, como não sei
quando que o universo vai nos encontrar de novo, mas eu acho que você vai lá agora, eu né? Vou lá. É. Em março eu tô em Minas, eu vou dar uma passadinha lá na É, porque luz. a família dela é lá de Minas. Sim. E aí, se você tiver mais pergunta ou algum tema, e quando ela for lá em casa, então a gente faz A gente mais. faz a nova. É. Agradecida, corpo. Agradecida, portanto. Obrigada. Agradecida também. Cheiro!